16 horas 8 minutos, pessoal. Hoje é sábado, 15 de julho de 2023. Finalzinho aí de tarde de sábado, né? Daqui a pouquinho começa a noite. E estamos aqui passeando na região de Monteiro Lobato. Olha a casa no meio do mato lá. Viemos passear, pessoal, e vamos voltar lá para Santa Branca novamente hoje para pernoitar por lá. Pernoitar novamente lá hoje. Exatamente. Canarinho do peito amarelo. Qual o tio? O tio Clau. Hã? Com certeza. Eu vou dar uma subidinha aqui no Alpes do Buquira, pessoal, pra mostrar pra vocês aqui. Essa rua que eu não subi nela. Você gosta de uma subidinha? Eu gosto. Meu Deus! Essa aqui eu não tinha subido, tinha esquecido dela. Ah, o pessoal tá reformando, olha que bonito! Ah. Aqui antigamente era estrada de terra. Se eu preferi esperar lá embaixo. Sobe e pega eu na descida. Ah, tá. Ela tem medo, gente. Ai, que cor linda, verde. Eu amo. Ai, ai, eu gosto disso. Ah, eu acho que judia muito do carro. Judia nada. O carro é mil. Nada, mil, mas é baú. Chama-se Alpes do Buquira. Nossa, aí tem umas casas bonitas aqui. Tem. Sem saída? É, sem saída. Deixa eu ir só até ali na frente para dar uma olhadinha. Tem descida, mas é só para morador, ó, tá vendo? Ah, tá, então volta. Só para morador. Legal.
olha o tanto de morro que tem aqui. Gostou, né? Eu sei que você gosta dos morros. Agora tem que botar de reta lá embaixo. Não. Tá doido? Pinheiro? E aí, ô doutor? Fala, Pinheirinho! Chique! Como é que tá o moio? Como é que tá as coiseiras por aqui? Rapaz, não imaginava achar você aqui em cima? Perto do céu? Como é que tá as coisas por aí? Tudo tranquilo? Tá na oficina lá embaixo ou não tá mais? Tem, tô pra cá agora, tem um peninho lá embaixo, que eu mudei pra mim. Ah, pra cá? Eu vim passear aqui e trazer a esposa pra conhecer o lugar aqui. Ela já conhecia, mas não tanto que nem a gente tá conhecendo hoje. Ela nunca subiu aqui. Ela falou assim, nossa, tá indo pra onde? Eu falei, tamo subindo. Tá pra onde? Eu tô em Monteiro. Eu tô em Sorocaba. Sorocaba. Desde aquela época que eu fui embora daqui. Sorocaba. Agora lá já é final. Estacionar por lá, já faz 6 anos que eu tô na carreta, viajando o Brasil inteiro. Só viajar. Tranquilo? Se você não olhasse pra cá, eu não ia saber que era você. Eu vi você voltando e mexendo com você que passou, mas acho que é ele. Ah, você conheceu? Conheci. Ai, ai. Quem é aquele lá? É o Rodrigo. Rodrigo. Filho do seu Nivaldo. Ele falou comigo, não falou? Conhece, mas não tô lembrado não. Ele mas... é filho do seu Nivaldo, não. Ele é filho do seu Tito, morando no meu manso. Seu filho do seu Nivaldo é a mulher dele. Ah, não é aqueles que trabalhou comigo na... Isso, é ah, mesmo, tá. Você trabalha junto, Zé. Na CSO? CSO, é. Ah, agora eu sei quem é. Beleza? Acho que é ele, o irmão dele. Isso, os dois. Isso. Falou, Piero. Até a próxima, tchau. E aí? Trazer dinheiro pra nós? Bem, oito, tudo jóia. Estamos passeando por aqui. Você tá onde? Eu tô em Sorocaba. Chegando aqui pra lá? Tô trabalhando de carreta já faz 6 anos. E você tá por aqui? Eu tô aqui. Tá bom demais. CSO foi embora. CSO largou vocês na mão? Faliu. Faliu. Ela tá forte lá no Paraná, né? Não sei. Tá. Diz o Zé Mira que ela faliu. Eu sempre vou pro Paraná, eu vejo eles lá. Trabalhando lá. CSO. Você é só engenharia. Poxa, o Zé Miro falou que ela tinha falido, abriu falência. Complicado, né? Mas é isso aí, cara. Tamo aí passeando um pouquinho. Sim. Como é que tá a família? Tá bem. Tá bom. Então tá bom demais. Você vai ficar pra cá ou? Não, pra cá eu não volto mais não. Não? Não, só agora, daqui é por lá mesmo. Carreta viagem? Viaja direto. Bom demais, rapaz. Não virou nada. Oxi. Cadê teu irmão que virou polícia? Não virou nada. Mas ele trabalhou na polícia? Trabalhou, tá trabalhando com o São José no chão lá. Na onde? Na Urbana. Ah, no caminhão do lixo? Não, é não, ele tá puxando terra. Ah, puxando terra, mas é Urbana do lixo, né? É Urbana do lixo, eu tô na Urbana. Beleza. 13 anos, hoje. Ele ficou um ano na polícia, né? Ficou um ano. Ficou um ano na polícia e saiu. Mas é isso aí, fala, beleza? Um abraço, tudo bom. Até mais aí. Qualquer hora a gente... Aqui, vem tomar um café. Quando eu vim pra cá, pode chegar que eu venho aqui. Falou. Falou? Tchau. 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 Trabalhou comigo na CSO. Ah, é? Uhum. E aquele era o Pinheirinho. Era não, é o Pinheirinho, dono de uma mecânica. Descer devagarzinho, né? Né? Uhum. Olha aí, você viu? É que foi bom subir aqui? Pois é, eles conheceram você, né? O de trás, lá, o Pinheirinho, eu olhei assim, eu conheci rápido.
Por isso que eu voltei pra confirmar. Aquele ali eu não lembrava mais, o Rodrigo. Morar pra cá? Não volto mais não. Quando você falou que você mora em Sorocaba, ele, você é doido? Ele nem sabe onde que é Sorocaba, acho. Você é doido. Você é doido? Ele nem sabe onde fica Sorocaba. Não, é que tem gente que cria raiz, né? Uhum. Igual eu em Sorocaba, mas por mim eu saía de Sorocaba. Pessoal, esse foi o bairro Alpes do Buquira. E agora? Pra onde vamos? Ah, olha aí. Pro São José, Jacareí, Santa Branca. Bora, né? Isso. Vamos que vamos então. Saveiro branca que eu tinha, eu comprei do Pinheirinho. Ele que me vendeu a Saveiro. Pinheirinho de boné ou é o outro? Pinheirinho é o primeiro que tava lá lavando o carro. Ah, tá. Aquele primeiro lá que eu voltei de ré. De ré pra trás. Ah, caminhão tem que entrar por aqui, ó. Caminhão, sentido obrigatório. Que era ali? É. Urupês? É. É. Olha quantos carros da prefeitura. Pois é. Igual Sorocaba. Ó, ambulância. Parabéns. Uma ambulância com força aqui. Será que é aquela prefeita ainda? Não. Ah, não? Não. Mudou. São José dos Campos, São Paulo e Dutra, meu povo. Vamos embora. Pousada, que era a pousada do Ricardinho. Se eu tivesse dinheiro, eu comprava aqui pra abrir uma pousada aqui. Ó, a Melão tá lá. Ó o pessoal dela, ó. Lá em cima. Pessoal, aquela casa lá em cima, perto do bambuzeiro, ó, mora uma sobrinha minha. As criançadas dela, ó. Delegacia aqui do lado direito. Base da polícia militar. E Monteiro Lobato vai ficando, pessoal. Né? Isso. Até uma próxima aí, se Deus quiser.
16 horas 43 minutos, 16h43. Estamos aproximando de São José dos Campos. Estamos aqui no bairro do Costinha. Entrada, aliás, né, que vai pro bairro do Costinha. Daqui a pouquinho a gente passa o Costinha, passa o bairro dos Freitas, passa por São José. E vamos passar lá no Carrefour para abastecer o pé de breque. Nós embora. Vou chegar em casa amanhã, né? Uhum. Vai passar hoje? Aonde? No Carrefour? O Carrefour tem que ser hoje, senão amanhã não dá para vir, não. Amanhã é fora de mão. Ah, tá. É, vamos agilizar hoje. Olha o ônibus aí. Ah, não, esse é o Taquari. É, Taquari. Taquari Alto da Ponte. Eu pensei que era o que ia pra Bondeiro. Eu acho legal esses túneis de árvore. Taquara. Quer dizer, Taquara não, bambu. Pessoal, não esquece de deixar bastante like pra nós aí nesse canal, nesse vídeo, nesses vídeos aí, pessoal, da viagem que a gente tá fazendo aqui. A Eliane não apareceu até agora. Mas ela vai aparecer. A gente veio pra filmar onde a gente vai passar, não pra me filmar, né? Mas ela vai aparecer ainda. Tenha fé. Tem. Tenha fé, pessoal. Ai, que ver, penso que eles estão muito interessados. Tenha fé que ela vai aparecer. Eu penso que estão interessados em me ver. Tem que ver a paisagem bonita. É isso que eles querem. Estão certo. A gente vai passar em Jacareí agora? Vamos. Então não esquece de mandar um abraço lá para... É o esposo da Sandra Mara? É, um abraço para todo o pessoal de Jacareí. Ah, tá. É só você não esquecer, eu. Ó, Sandra Mara, eu lembrei, hein? É, ontem ela esqueceu. Lembrou quando tava chegando em Santa Branca. Não, foi você que lembrou. É. Mas se esquecer hoje, amanhã nós vamos passar de novo. É. Se bobear, tem que escrever aí no celular aí e botar pra despertar. É. Aqui é a entrada, pessoal, que eu já falei no vídeo anterior, né? A entrada do bairro dos Freitas. Aqui já é o Boquirinha.
almoço lá no restaurante, tava bom? Tá. Muito bom aquele almoço lá, pessoal. Tá fechado? Se eu tivesse dinheiro, eu teria coragem de montar um pet shop ali em Monteiro. Chaleira do Chico. Aqui, ó, a nossa dianteira aqui, ó. Tá vendo aqui do lado esquerdo? Aqui é um frigorífico. Ah, é? Eu acho que tá fechado. Aqui era um frigorífico de cavalo. Como é que é? Frigorífico de cavalo. Vendia carne de cavalo? Sim, senhora. Pra quê? Ai, que pecado! Frigorífico, mas ainda tem? Tem o frigorífico de cavalo. Fazenda Pingo d'Água, aqui do lado esquerdo, ó. Isso aqui eu passei já hoje e não falei. Essa fazenda aqui é antiga, hein? Fazenda Pingo d'Água. É, aquele frigorífico ali é frigorífico no abate de cavalo. Pessoal, estamos chegando na Vila Paiva, né? Vila Paiva logo ali na frente. Aqui é Jardim Boa Vista. Vila Paiva é depois do semáforo. Vila Paiva, São Geraldo e Bom Sucesso, entrada aqui, ó. De parar ali de bicicleta? Hã? Encerrando o vídeo aqui, pessoal, né? A travessia de pedestre aqui na Vila Cândida, entrada do lado esquerdo. Encerrando esse vídeo por aqui, 16h53. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.